E aí galera, professor Paulo Jiu-Jitsu da União Brasil em mais uma videoaula. Pessoal, vamos dar continuidade às posições de defesa pessoal, tá bom? Para a aula de hoje, vamos precisar de um tapete ou do edredom para tornar a atividade mais confortável, tá bom? Eu pedi o auxílio da Carol na casa de vocês. Vocês pedem o auxílio para o responsável, para o amiguinho, para o irmãozinho que esteja na sua casa para te auxiliar na posição, tudo bem? Antes de começar a aula, pessoal, voltar na playlist ali do YouTube e procurar a aula 48 e 49, aula de aquecimento e alongamento para preparar o corpo para a atividade. Tudo bem? Vamos lá? Quase a mesma situação da aula passada, só que agora ela vai segurar, tá bom? Na minha roupa ou no meu kimono para vir me agredir com outro braço ali, tá bom? Uma posição muito comum também. Pessoal, uma mão minha vai travar o punho dela, a outra eu vou entrar atrás do cotovelo, tá? Para abrir esse lado. Então eu vou entrar um e voltar por baixo dois, sem soltar a pegada. Cheguei numa situação de chave de braço, eu vou jogando para cima, bateu, eu solto. Quando você chegar nessa posição, bem devagar, não faz rápido o movimento que você pode estar machucando seu amiguinho. Então bem devagarzinho, olhando os detalhes, vê onde está fazendo a pegada para fazer da maneira correta. Então me segurou lá, está me mobilizando. Eu vou com uma mão no punho, a outra atrás do cotovelo. Eu entro um passo para dentro, tá? Entrei um passo para dentro, eu volto o outro para baixo. Cheguei aqui, eu vou jogando o braço dela até ela bater. Bateu, eu solto. Vou fazer para o outro lado. Tá me segurando, uma mão eu seguro no punho dela, a outra eu vou atrás do cotovelo, tá? Então eu vou entrar com o pé na diagonal, eu entrei um passo, um, eu volto, o outro por baixo, dois, chegando nessa posição. Agora eu só vou trazendo o braço dela para cima até ela bater, bateu, eu solto. Segurou, uma mão já vem no punho, a outra atrás do cotovelo. Eu entro o passo abrindo o cotovelo dela, o meu braço também vai ajudar. Então vai ser um trabalho de mão e perna. Então eu abri entrando um passo e volto recolhendo o outro, chegando nessa posição, tá? Vou jogando o braço dela para cima até ela bater. Bem devagarzinho, pessoal, fazer um movimento leve e suave. Bateu, eu solto. Então segurou, tá? Prendo o braço dela, a outra mão eu já seguro no cotovelo dela para não deixar mais ela sair. Entro o passo, abrindo o cotovelo, tá? Fazendo esse movimento, tá bom? Então eu entrei um e volto no dois, passando por baixo do braço dela. Braço dela aqui, vou jogando para cima até ela bater. Segurou, seguro no punho, vou com a mão atrás do cotovelo. Eu vou entrar o passo, um, e abrir o cotovelo. Eu entrei, eu volto por baixo, aplicando a chave de braço. Vou fazer a última. Seguro no punho, uma mão atrás do cotovelo, eu vou dando um passo na diagonal, dei um passo, eu volto por baixo, aplicando a chave de braço. Isso aí, pessoal, essa foi a nossa videoaula, tá? Outra defesa pessoal, espero que gostem da aula, curtam o vídeo, se possível, pessoal, mandar o retorno do aluno no grupo do WhatsApp. Pode mandar no meu WhatsApp particular uma foto, um vídeo do filho realizando a atividade. Também não se esqueçam de curtir a página da União Brasil, de curtir os vídeos dos outros professores também, tá? Espero que tenham gostado da aula. Jiu-Jitsu. Osso.